Beleza, galera? Olha a vanzona do mano CC, Santa Rita do Sapucaí, Minas Gerais. Essa van já veio aqui, ele tá aqui em São Paulo, deu mais uma passadinha aqui. A gente colocou os detalhezinhos aqui, ó. Tinha feito em cima o vermelho. Ele, ô Bruno, tem o vermelhinho aí embaixo pra gente colocar embaixo? Aí colocamos, ó. Agora tá tudo no grau, tudo bonitão. O farol dele que eu fiz, ó. Tá, ó. A barrinha de LED com o friso vermelho por dentro. Tá aí, show de bola. E aí, CC? Ficou top. Gostou? É um detalhezinho, mas que faz toda a diferença, né, CC? Olha lá, certinho, ó. Sequencial. Detalhezinho que valeu a pena, né? Ó, show de bola. CC, tamo junto, mano. Tamo junto. Valeu. Tamo junto. Confiança. E parceria e amizade. É nóis. É nóis, valeu. É nóis. Tá aí, galera. Querendo aí, ó. Farol personalizado, milhas, grade personalizada, painel lá dentro. Chama nós, contato aí na descrição. Valeu. Curte aí. É nóis.